Aquela ali é a casa onde vão acontecer os shows brasileiros aqui no South by Southwest. O nome do lugar é The Drink e o endereço Trinity com Rua 6, a rua mais movimentada de Austin. A DirecTV vai até Austin, nos Estados Unidos, conferir. Eu não queria dizer isso. A DirecTV veio até Austin, nos Estados Unidos, conferir o South by Southwest, um dos maiores festivais musicais do mundo. Durante 4 dias, mais de 1000 bandas se apresentaram em 50 casas noturnas. Em 16 anos de festival, já passaram por aqui grupos como The Strokes e Pearl Jam. E isso não é tudo. Além dos shows, o festival ainda conta com eventos diurnos, como debates, palestras e até uma feira com produtos da indústria musical. Neste ano, uma das novidades foi a participação de 3 bandas brasileiras. Hi, my name is Barral. Ok? Tá bom o som? Testando. E aí, moçada, aqui é Ronaldo Gino, guitarrista do Radar Tantan de Belo Horizonte. Estamos aqui no Texas, no South by Southwest. É super bom você saber que você está tocando para um público que nunca te viu. Oi, eu sou o César, vocalista do Radar Tantan. Tudo era verdade, sua vontade. Oi, eu sou o Flávio Garcia do Radar Tantan. Tomar café. A minha expectativa é a melhor possível, cara. É um choque, né, de cultura. Sair de Belo Horizonte, sair do Brasil, vir pra cá é interessante demais, legal demais. É uma coisa, outra coisa, outra coisa. Só geladeira, meus discos e o seu. É uma noite, é um palco de novas tendências, grupos de outros países e tal. O pessoal vai estar lá conferindo e a fim de ver como soa o rock em outros lugares, assim. A música vai ser o único elo entre essa história aí, então vai ficar a energia todinha do palco. A gente sente uma náusea de prazer. A gente deve tocar 1 hora, talvez, se o tempo for esse. Eu acho que vai querer tocar mais, porque o palco é muito bom e a casa é maravilhosa. Eu acho que é isso. Espero que dê tudo certo. Em breve vocês conferem nosso show na DirecTV. Eu acho que vai ser um super programa. Valeu! Olá, Brasil! Hello, Brazil! Como estás? Bonjour à tous les Brésiliens. From Austin, Texas. É o Brinco Futebol. Olá, Brasil! Trompete e voz roçando. Marcelo Zelli, vídeo, Pex Bar. Então vai ser outra estrutura de show que a gente não fez no Brasil. Eu sou o Lobão, Rodrigo Lobão do Pex Bar. Estamos aqui em Austin, no South by Southwest. Acabamos de chegar hoje, tá todo mundo morto de cansado. I'm Rodrigo, Pex Bar, baterista brasiliano. Eu sou o João, sou baixista do Pex Bar e estamos aqui na DirecTV. Bom, esse aqui foi um carro, né? Mas atrás dele
apresentar a casa que a gente vai tocar no sábado. Todo mundo trocando tudo, é uma grande confusão. A câmera funciona como um instrumento na banda. A gente tem imagens gravadas, imagens feitas na hora, junto com o som do PEX Bar. A linguagem do vídeo potencializa a música e a música potencializa o vídeo. A gente está aqui, em primeiro lugar, super feliz por ter sido selecionado. Em segundo lugar, orgulhoso de estar representando o nosso país aqui fora, né? Num outro país, num outro lugar completamente diferente, numa outra cultura. Vai ser muito bom tocar, tá sendo muito bom estar aqui, já participando desse festival, dessa coisa toda. This one's for Brazil. Hi, Brazil. Hi, Brazil. Hey. Hello, Brazil. How you doing? From Austin, Texas. Hello, Brasil. Hola, Brasil. Oi, eu sou o Alessandro do Valve e a gente vai estar aqui na DirecTV mostrando nosso show aqui em Austin, no festival South by Southwest. Oi, eu sou o Luciano, guitarrista do Valve. Falando. Pode ir? Mas é muita banda, muita gravadora e a gente não sabe pra onde ir ainda. Acabamos de chegar, tem 15 minutos, já estamos cheios de coisa na mão. E vamos pegar o triplo disso aqui, 10 vezes isso aqui, né? Porque tem muita coisa bacana. Oi, eu sou o Daniel, toco baixo no Valve. Tem muita coisa, muita gravadora, muito selo, muita banda. Tá tudo junto no mesmo lugar. Cara, teve um fato muito interessante que a gente parou num bar nessa cidade, no Tennessee, que chama Kingston. Meu nome é Alexandre, eu sou baterista do Valve e vocês vão conferir o nosso show no festival South by Southwest em Texas. A cidade fica muito cheia, muita gente, o festival é muito grande. Bom, o show de hoje aqui em Austin, a gente está planejando tocar as músicas do nosso CD demo que a gente gravou, algumas músicas novas, vai ser uma noite muito interessante. Pode rolar? Repete essa frase, por favor. Rodamos 2.600 quilômetros para chegar aqui. Oi, nós somos Oi, nós somos o Valve. Vocês estarão conferindo nosso show na DirecTV em breve. O show das bandas brasileiras e muito mais você confere em breve aqui na DirecTV.